estando em Bragança, um dos principais pontos de visitação na nossa cidade aqui é o Lago do Taboão, né? Isso, Lino. Bragança é uma cidade bastante privilegiada, porque a gente tem aqui logo na entrada um bosque muito bonito e o lago, né, que é muito usado para práticas esportivas. O pessoal vem andar de skate, vem trazer a criançada, passear com o cachorro. Então é um lugar para a família mesmo. À noite nós temos os pontes, as baladas para a galera mais jovem curtir aí uma música, tomar uma cervejinha com os amigos, né? E durante o final de semana, em geral, durante o dia, a gente tem aí um lugar de natureza para poder aproveitar o dia com a família. No centro da cidade, nós temos vários prédios que já são tombados pelo patrimônio histórico aqui de Bragança. Essa consciência de preservar a cultura e a história da cidade. Então, ali na Praça Central, nós temos a Igreja Matriz. Tem um estilo totalmente moderno, foi inspirado numa igreja do sul da França. E o que é de característico aqui são esta via sacra, foi pintada por um artista do Vale do Paraíba chamado Justino, já falecido. Ela tem um pouco do estilo de Picasso, um pouco é um misto e traz assim as imagens da região bragantina, dos nossos cafezais, das nossas montanhas, caracteriza os personagens dos dias de hoje. É muito interessante de se ver. Nós temos ali na praça também o Clube Literário, que é um marco da cidade. Temos também o cinema, que é da década de 50, o antigo Cine Bragança, né? É um prédio bastante antigo, inspirado nos cinemas de Hollywood. Nós temos ali também o prédio do Museu do Telefone, que é o primeiro prédio de concreto armado da região de Bragança. E aqui em Bragança também foi feita a primeira ligação interurbana do Brasil, foi feita a partir de Bragança Paulista, né? Nós temos ainda o Museu Oswaldo Russomano, que é um museu que conta bastante a história da cidade. Nós temos várias peças da época da Estrada de Ferro Bragantina. Temos várias peças dos pracinhas que foram para a guerra, para a Segunda Guerra Mundial. Tem diversas peças que contam também muito da história da nossa região e da nossa cidade. E lá também ainda tem um espaço para exposições, então constantemente tem exposições de artistas plásticos de Bragança lá também. Um pouquinho mais na sua área, na área de conservação dos prédios, fora esses prédios que são mais visitados, Bragança tem muitos prédios que também já foram tombados e que podem ser observados pelas ruas da cidade. Isso, nós temos assim, partindo aqui do lago, a gente já tem aqui na Praça 9 de Julho o monumento do expedicionário Bragantino, que foi para a Revolução de 32, que é uma peça, é uma obra de arte realmente. Quem tiver a possibilidade de vir aqui e observar, ela é realmente muito bonita, ela passou recentemente por um restauro. E ao lado a gente tem a Maria Fumaça, né? E a pedra também da Estrada de Ferro Bragantina, que foi um grande marco da nossa cidade, que a nossa cidade tinha muito café, então muitos trens saíam, partiam daqui de Bragança para levar café para a capital, para depois para o Porto de Santos. Nós temos aí, subindo ali para o centro da cidade, nós temos o Colégio Jorge Tibiriçá, é uma escola municipal, também é tombada, é um colégio muito bonito, a parte de baixo da escola é todinha de pedra, as salas são dentro da pedra, é uma arquitetura muito bonita também para a gente estar visitando. Nós temos ali o prédio do antigo CCBU, que é a casa da Dona Elô, né, que também eles fazem questão de preservar, é um prédio muito bonito. Além de outros prédios particulares ali no centro, que também são tombados, todos próximos à praça, nós temos todo o centro antigo de Bragança preservado, né? Então temos algumas lojas, algumas residências que também são tombadas e também são preservadas. E temos ainda a Igreja do Rosário, né, que é uma igreja linda, é uma igreja em estilo gótico eclético, né, que está sendo restaurada agora também. A gente tem essa felicidade de Bragança estar criando essa consciência preservacionista. Então nós temos vários bens tombados em Bragança sendo restaurados e muitos proprietários que têm seus bens tombados com o interesse de restaurar também. E a Igreja do Rosário é uma igreja muito bonita, a maior parte dos casamentos aqui é feito lá. Vale a pena ir só para você ver a arquitetura, ver as pinturas da igreja, é muito bonita a igreja. Nós vamos aproveitar e mostrar um pouquinho da feirinha de artesanato que acontece todos os finais de semana aqui no Lago do Taboão.